futebol. Como a gente se vê por aqui? Vivo, aqui você fala até 10 vezes mais. Trabalhando com o pé esquerdo. Bateu pro gol! Incrível! A bola foi pela linha de fundo. O toque terminou sem ele conseguir fazer a jogada como ele gostaria. Clássico do nosso futebol. Amorteceu e completou a defesa. Jogo muito marcado de parte a parte, né? Juiz marca, falta. Esse jogador foi imprudente, dá um carrinho dele. Se não fechar, vem imprudente. E recuando, tocando mais atrás. Merece amplamente a vitória e para mim tem o jogo resolvido. Continua marcando muito apertado, muito em cima. E o jogo equilibrado. Redondinha no chão. Falta nele! E ele vai para a cobrança da falta agora. Tentou girar. As imagens marcantes, os gols, as últimas notícias. O Globo Esporte é de segunda a sábado, 15 para 1 da tarde. A cobertura do esporte começa no telejornal da sua cidade. Só tocando, de pé em pé. Só tocando, de pé em pé. Só tocando. Bom jogador, jogador de qualidade. Talvez um dos segredos da forma que o time que joga sai bem do contra-ataque. Se você fosse o técnico, participe pela internet. Você faria? Qual a substituição? Acesse o nosso endereço e opine quem deve entrar, quem deve sair. Globoesporte.com/futebol. Trabalhando com o pé esquerdo. Globo, a gente se vê por aqui. Só tocando, de pé em pé. Trabalhando com o pé esquerdo. Juiz marca, falta.
passa a perna, ele toma frente da jogada, ele não foi violento nem desleal, mas praticou o antijogo. De uma forma muito clara, o cartão foi bem aplicado. Sempre ele na bola parada. Grama, agora vendida em mais de 20 países. Para o tiro de cabeça. Só tocando, de pé em pé. Olha em profundidade. Bateu pro gol! Bom jogador, jogador de qualidade. Talvez um dos segredos da forma que o time que joga sai bem do contra-ataque. Começa agora a ameaçar o adversário. Eu disse individualmente, aí se reflete no coletivo, o time é muito fraquinho. É muito fraquinho. Levou bonito. Arrancou com categoria. Aí o capitão dá um chutão lá pro ataque. E agora é contra-ataque. Bateu pro gol. E ele vai pra cobrança da falta agora. E ele vai para a cobrança da falta agora. Vai tentar dali. Tenta tirar a bola. 30, quase 31 minutos do segundo tempo. Redondinha no chão. Amorteceu e completou a defesa. Mas é um passeio do ataque. Chega na cara do gol com uma facilidade impressionante. Redondinha no chão. Levantamento.